Thank you.
sapeva il contino ma chi si là può stare tutti. Para mim é um prazer. Eu que me importa lá saber se eu sou um bêbado ou não. O filho é ele. Toma lá por conta dele. Põe lá da tua mão. Que vergonha, pai. Filho, meu pai, vem. O pai não sai ao caminho. Por filho, me fez. Cala-te bem, calado aí. Este assunto não é para ti. És muito novo para falar. Vai dormir por teu mal a todo. Se não estás ao abandono, tua mãe te acaba de criar. Que estupidez! Ó bêbado, se não vês que o deixas a perder, se eu for no teu caminho, quando for um homenzinho, que esperas que de eu ser? É de ser um homem, minha mãe. Um homem sábio e não deixa ainda o mal em si. Para Deus que te encontre. Para mim, se afundou, partilhou um respeito. Seu pai te apoiava, e a mim me respeitava, e vivo-te por um jeito. Sempre me contraindeceste. Não sei como quiseste um bêbado para casar. Mas queres uma vida boa, eu arranjo-te uma pessoa para pôr-te no meu lugar. E nada se emendar. Faz tanto fases a mulher, como de outra pessoa qualquer, no fim, o que é que vai dar? Ela vai-se desmanchar. Isso agora, já não se desmanchou. É uma pobre criatura. E o tempo da escravatura há muito que acabou. Como é que sustenta a criancinha no meio de tanta miséria? O marido, o que ganha, bebe tudo quanto apanha. Ela vai deixar de ser séria. Se a miséria crescer, ele ainda a vai oferecer a quem mostrar dinheiro. Pode fazer devido à vida e à má situação de vida, porque já não é o primeiro. Olá, lindo dinheiro. Escuta que eu te quero falar. Tens aí algum dinheiro que me possas emprestar? Eu emprestar dinheiro a um bêbado caloteiro era o que me havia de faltar. Tu não ganhas para beber, nem para a família comer. Como é que me vais pagar? Da certeza que te pago. Mas se não tiver pago, pago-te de uma forma qualquer. Tu podes ver, meu cavalheiro. Se não te pagar com dinheiro, eu pago com a mulher. Está bem, eu vou experimentar. Se ela quiser aceitar, negócio feito, cavalheiro. Mas se ela não quiser, fica lá com a mulher, que eu fico com o dinheiro. Então vai experimentar. Eu fico a esperar. Vê se dás um copo. Vai, não tenhas peito. O único que desejo, que sejas um homem só. Venha comigo que Deus em diante ficará em meu poder. Comprei-a por grande quantia. Venha comigo para a minha moradia. Trago atrás, sem ser. Eu? Vencida? Tu tens a cabeça perdida?
com maiores dificuldades. Praticar respirar. Ou confiar depressa às autoridades. Não, senhora. Venha comigo agora. Eu não quero ser vendido. Sou justo de ter evitado. E além disso, foi um contrato. Diz com o seu marido. Bem, espera um pouco, eu já venho. Não só buscar uma coisa que tenho, não demora quase nada. Pode ficar preparado. Quando voltar, eu vou pedir para assegurar. Quando ela vier, logo darei o dinheiro que fiquei de dar àquele desgraçado. É uma bonita pessoa. E se ela for boa, o negócio deu resultado. Ai, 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 e não quero ficar sem ti. Às vezes tenho partido. Dá-me o rumo à vida. O primeiro agora fugir. Estou toda perdida. Vocês todos contra mim, eu vou fugir porque no fim vou ser descoberto e preso. O Julinho foi assassinado e está o miúdo abandonado. Vou levá-lo e dar-lhe tudo. Não vai ficar sozinho. Vou metê-lo em bom caminho para que ele possa esquecer tudo. Hoje, na verdade, é uma obra de caridade que nos faz meter dó. O marido atrás do outro. E a mulher matou. Ficou pobre. Só. Dilbé, vem comigo. Não fiques só. Eu estou contigo. Voltaste de bastão. Pois mesmo que vais embarcar, eu vou pôr-te a estudar num lugar de descanso. Para onde será isso? Aquele homem suíço perdido? Com certeza. A mulher está certa. Se um dia for descoberta, eu mesmo a resolvo. Quase viste-me tudo. Foram os dois saber muito. E o filho foi estudar. Está tão longe lá para fora. E com a vergonha que passou agora, pode nunca mais voltar. Lá na universidade, tenho estudado bastante. Dizem que é um estudante de primeira qualidade. É uma inteligência verdadeira. Se for naquela carreira, em breve será formado. Pouco tempo levará. E creio que um dia será um grande advogado. Vai tornar-se um senhor. E como o seu prestador, deve estar satisfeito.
dar. Certamente vai dar uma pau e respeito. Talvez eu não tenha visto, mas se for, tenho motivo para muito me orgulhar que nenhuma criança sem paz que ficou no mundo aos ares fiz um homem contar. Meus pais não devem ser vivos, mas que fossem tinham motivos para de mim se orgulharem. Nasceram, mas se não morreram, talvez gostassem de me encontrar. Ai, se eu os encontrar por este mundo além, talvez que eu os guiasse para o caminho do bem. Eu já prometi que o meu curso hei de concluir. O dia chega, o dia vem, porque assim o tempo voa. Eu adoro uma pessoa à memória da minha mãe. Coitadinha, já não deve ser viva. Tudo para mim se perdeu. Isto motiva da desgraça que aconteceu. Longa tarde, velho, que foi aquele, foi pena, o teu grande amigo morreu. Meu Deus, tudo me levaste e nada me deixaste, nem um amigo, nem os meus pais. Por isso acontece o que acontecer, não hei de morrer, sem que volte lá mais. Ainda que traga uma guerra, os meus receios me dirão. Já posso ir, já posso também sair daqueles que me conheciam. Anda aí uma mulher que parece como uma qualquer que eu há anos conheci. Talvez esteja no fundinho. Já deve ter morrido. Não voltava mais aqui. O que é que estás a dizer? Quem é esse ser humano? É a mulher do Cristiano. Não pode ser. A criminosa voltou. Ainda ela. Voltou há muito antes. É preciso haver cautela. É ela, a mulher do Cristiano. É essa que o povo diz. Vamos entregá-la a mim. Vem comigo, malvada. Andaste desterrada. E só agora voltas infeliz. Uma criminosa clandestina. Uma assassina. Julga, senhor doutor juiz. Vai ser julgada? E se for ela a culpada? Como se tem na ideia? Poucos tempos levará que ela entrará nos ferros de uma cadeia. Isto é um crime fatal. Quero que se ponha no jornal o dia e a hora marcada, como não tenha de levar, e o
caso não for errado, a Red será condenado. Se algum voluntário quiser advogar essa mulher, está o momento chegado. Sei eu. Hoje meu, amanhã teu. Vou abrir a minha carreira. Advogo essa desgraçada, mesmo sem ganhar nada, ocupo essa cadeira. Senhora Red, de dizer o que é, que alega em sua defesa, porque a lei lhe dá o poder de dizer o que tem a dizer, fala agora com franqueza. Mas bem, mas fui obrigada por um homem que não era sério, ou por não ser atirada às garras do adultério, com um aparente dudeiro, sem motivo qualquer, queria comprar por dinheiro. A roupa de uma mulher. Embora a razão seja forte, por tão tomar o evento, sempre é um crime de morte. Eu tenho de rasgar sentença, seja o caso como for, e pela última vez que atento, diga lá, por favor, se tem alguém que atende. Senhor doutor Juiz António, sei que com dar-me paz, eu tenho uma paz que vem, ser verdade. Sou eu, senhor doutor juiz, que defendo este infeliz, de graça e bem satisfeito. Apresento-me com o advogado um documento de formato e legalizado em direito. Por isso, peço a vossa excelência que use a sua prudência e com um bom forte. Em ataque, o infeliz envolvida. Na pior situação da vida, merece que lhe deem a morte. Carne humana não é de comer, não é de comprar nem vender, todos nós sabemos bem. Quer esteja na cidade, ou freguesia, não se negocia, como a honra de ninguém. Se vos quisesse comprar, a mulher que se diz da morte, não conseguiria talvez. Serias capaz de matar para não veres outra no teu lugar. Pois foi isso que esta mulher fez. Vá! Para mim já chega bastante. Sou justo, tranquilo e sereno. Senhora Cristina de Holanda, sois livre, não se esconder. Cristina de Holanda? Este é o nome de alguém que me pertence, que me fez viver. Pois volta, minha mãe. Sou a mulher do Pedro, que me diz vender. Sou a mulher do Pedro. Sou a mulher do Pedro. Um lindo cavalo que eu vejo. Foi fácil, meu filho amado. Que esteja para lá. Para te amar. Para te abraçar. Como assim, descobre o mistério. Mas sim, para viver. E o mundo ser alguém, a providência deu-me o poder de encontrar a minha mãe. Seja de minha mãe e os meus pais, ao meu lado não estás perdida. Aqui me tens nos teus braços para o resto da tua vida. Thank you.
Thank you.